A primeira leitura da Parashá de Nassó, no final da Parashá de Bamidbar, Hashem manda Moshe contar os levinhos descendentes de Kehat, de 30 a 50 anos, que era quem servia no Mishkan. Agora diz Hashem para Moshe, para falar para o povo, Nassó, levante, receba o número, a cabeça, o número total dos filhos de Gershon também, não só de Kehat, para suas famílias, dos seus pais, para suas famílias. Nassó, dos Ben Gershon, Gamhem, igual como eu te ordenei para o Kehat, para saber quantos já estão na idade do serviço, também de Gershon. De 30 anos em diante, até 50 anos, você vai contar eles, daquele que vem para o exército, ou seja, que vem se juntar para fazer o trabalho no Ohel Moed. Qual é o trabalho das famílias do Gershoni? Lavod Ulmassá, trabalhar, servir e carregar. O que, que eles carregavam? Eles carregavam as cortinas do Mishkan, aquelas primeiras que faziam o primeiro teto, e o Ohel Moed da segunda, a sua cobertura, cobertura de tarras, que era feita daquele couro do animal especial, que estava sobre em cima deles, e também a cortina da porta do Ohel Moed. Yeriot HaMishkan são aquelas primeiras 10 inferiores, que era realmente o que se via ali quem entrava no Mishkan. Ohel Moed já é a segunda cobertura feita de couro de bode, que já era uma tenda sobre aquela primeira. E Mirceu, a cobertura feita de cordeiros vermelhados, e a cobertura de tarras daquele animal especial. Como a gente já falou, tem uma discussão se era um terceiro e uma quarta cobertura, ou se o terceiro era feito de dois tipos diferentes. E a porta, a coluna, a cortina da porta, que é aquela cortina do lado leste da entrada do Mishkan. E as cordas do pátio e a cortina da porta do portão do pátio, aquela cortina que ficava não entrando na entrada do Ohel Moed da tenda em si, sim, na entrada do pátio em volta, que estava ali sobre o Mishkan, sobre o Mizbeach em volta, e as cordas também que eram usadas para prender, e todos os utensílios do serviço daquela área, e tudo que era feito para eles, eles iam fazer o serviço deles. Ou seja, sobre o Mishkan, essa rede e a porta do pátio, elas estão protegendo o quê? O Mishkan e o Mizbeach que ficava do lado de fora, o Mizbeach de cobre. E tudo que será feito para eles, como a tradução, tudo que será entregue para eles carregarem, isso tudo que vai ser entregue para o serviço deles. De acordo com Aarão e seus filhos, vai ser todo o trabalho dos filhos do Gershoni, tudo o que eles carregavam, todos os serviços. Então vocês vão ordená-los, vão nomeá-los com a vigília certa deles, tudo que eles vão carregar. Sobre os filhos de Aarão, mas qual exatamente? Vai falar no próximo versículo, Itamar, filho de Aharon, que era quem cuidava de Gershon e de Mirari. Esse era o trabalho das famílias dos filhos de Gershoni no Ohel Moed, e a vigília deles, que era o responsável para que cada um carregue a sua parte certinha, era na mão de Itamar, o outro filho de Aharon, a Cohen.